Fala pessoal, beleza? É Manuel do canal Mano Guitar, sejam todos bem-vindos aqui ao nosso canal. Hoje mais um vídeo aqui para iniciar o ano com vídeo sobre usinagem, né? No caso aqui corte, né? Através dessa esmerilhadeira aqui, pequenininha, da Skill, beleza? Vou trazer aqui um macete para vocês de como pegar as barras chatas que você comprou lá de 6 metros, diminuir o tamanho delas e cortar as barrinhas chatas pequenas que você quer, né? No caso aqui a gente precisa de barras chatas de 15 centímetros. Então, para pegar, a gente pegou duas barras chatas de 6 metros. E aí, qual foi o macete que eu utilizei para poder cortar essas barrinhas menores num menor espaço de tempo? É o que vocês vão ver aí depois da vinheta. Bem pessoal, vamos lá para o macete aqui para o vídeo não ficar muito longo, né? O que foi que eu fiz? Eu peguei as duas barras chatas de 6 metros, peguei aqui uma esmerilhadeirazinha pequena, né? Peguei esse disco de corte aqui fininho e cortei a peça aqui, as duas peças de 6 metros, né? Dividi ela em 4 partes, né? Ou seja, as duas tinham 6 metros, eu dividi aí ao meio. A metade já dá 3 metros, né? E dividindo mais ainda dá 1,5 metro. Então, eu dividi aí em 8 peças de 1,5 metro que elas estão colocadas aqui, ó. Tá vendo? 8 pecinhas aqui, barra chata, né? De 1,5 metro de comprimento. E aí, o que foi que eu fiz? Ó? Prendi com dois grampo C, né? Que também chama de sargento, né? Prendi ali naquela extremidade e prendi aqui. E com a trena esticada até lá no final, né? Que dá exatamente 1,5 metro. Tá aqui, ó. 1,40 metro. Aqui no finalzinho, 1,5 metro. Eu fui marcando aqui, ó. Os 15 centímetros que eu queria aqui, ó. Entre cada chapinha. E veja que ao mesmo tempo eu vou conseguir cortar aqui, ó. 8 barra chata pequenininha com comprimento de 15 centímetros. Como eu vou fazer isso? Eu vou utilizar essa máquina aqui, ó. Já tem vídeo falando aqui sobre essa máquina, é a serra eletro-hidráulica. Eu vou usar ela para colocar aquelas barras chatas aqui e cortar todas elas aqui com um comprimento de 15 centímetros. Vamos lá ver como é que eu vou fazer isso. Aqui eu vou terminar de marcar, né? Vou só passar um giz aqui. Você pode passar uma tinta de traçagem. Não tem muita tolerância aqui. Então eu vou apenas traçar e eu já sei que é aproximadamente 15 centímetros. Vou perder pouca coisa, poucos milímetros aí no corte. Lembrando que você tem que levar em consideração a espessura da serra, né? Pronto. Marcar aqui, só para ter uma ideia que a cada distânciazinha dessa aqui é equidistante, né? Equivale a 15 centímetros. E vou colocar aqui esse grampo C um pouquinho mais para cá. Veja que o grampo C aqui continua normal, deixei aqui nessa posição, coloquei as barras chatas em cima desse suporte, né? Prendi a moça aqui da serra eletro-hidráulica e aqui eu coloquei o grampo C para cá, né? Para poder, ó. Veja que a lâmina de serra está certinho aqui na marcação onde vai cortar as primeiras 8 peças, né? 8 barra chata aqui de 15 centímetros, beleza? Vamos ligar aqui a máquina.
Ok, máquina já pronta, né, para fazer o corte, né? Vou definir aqui o avanço. Veja como estava muito aqui, né? Então eu vou fazer o seguinte aqui, ó. Deixa eu mostrar direitinho. Vou deixar o avanço aqui em 1, porque trata de aço, né? Se fosse uma peça Tecnil, eu deixava um pouco mais aqui, o avanço, né? Vou deixar em 1 e vou ver aqui como é que se comporta o corte aqui, para não quebrar a lâmina, né? Vou usar um óleo de corte aqui, quando começar a cortar, né? Para poder melhorar a operação de corte. Então vamos lá, perceba que quando eu ligar aqui o botãozinho verde, o arco lentamente vai começar a descer e vai começar a cortar aqui as primeiras barras chatas. E depois é só seguir a sequência até cortar todas aí. Beleza? Esse é o macete. Agora vamos ver na prática, né?